Bem-vindo ao curto-circuito, Miles Siggs. Boa, Tudo tudo bem? bem? Obrigadão pelo convite. Obrigada a nós por teres aceitado o convite. Tu lançaste agora um single, é o teu segundo single, mas antes disso, visto, é a tua primeira vez no curto-circuito, não é? Sim, é a primeira vez. Pronto, então fiz bem o trabalho de casa, está certo. Visto que é a tua primeira vez aqui no curto-circuito, eu se calhar vou tentar apresentar-te a quem ainda não conhece o teu trabalho. Ok. Chamas-te Miguel, antes de mais. Como é que começou isto tudo, de quereres ser músico, de quereres fazer música? Isto começou, pronto, numa altura em que eu perdi o meu avô e não sei o quê, foi mais como uma forma de escape e de desabafo. E pronto, e fui-me apaixonando pela música e comecei-me a focar e a concentrar só mesmo na música. Tu agora lançaste este single, O Dona da Minha Boca, que já vamos falar. Antes disso, também já tinhas lançado o Double Life. Mas antes Sim. de teres lançado este single, tu já tinhas feito experiências, já tinhas feito música, já tinhas feito Sim, cenas? já tenho algumas músicas na internet, no YouTube, Ah, pronto, no ok. Spotify e através das plataformas digitais. E é isso, estamos aí na correria sempre. Então, se calhar, agora vamos falar do que interessa, que é O Dona da Minha Boca. É uma canção de amor. Sim. Ok, tu és um romântico. Tem de ser, não é? Então fala-me um bocadinho do porquê do nome Dona da Minha Boca e um bocado da história deste single. Pronto, essas músicas onde eu entro mais acústico, normalmente costumo fazer love songs e pronto, e é sempre com uma pessoa especial, que é a minha namorada, e é isso. É Eu, por dona da acaso, tua boca. já tem de ser, não Tem que ser. é? Mal seria se não fosse. Mas tu aqui nesta ode ao amor que tu fazes, à parceria que vocês têm, a essa cumplicidade, Sim. como é que tu te inspiras? Como é que tu decides escrever esta música? Como é que tu decides que é isto que tu vais fazer? Eu, como me inspiro, é as cenas que a gente vamos vivendo, as conquistas que a gente vamos tendo, e pronto, e o nosso percurso até agora, né? Temos passado por algumas coisas, mas temos sempre conseguido dar a volta e continuar. É isso. Então as músicas são sempre autobiográficas, tu falas sempre da tua experiência de vida. Sim. Ok. Todas as músicas que eu faço são assim. E nesta música também, tu tiveste também a produção. Quem é que produziu a música? Quem. É pelo. A guitarra é do Kontakt, a Ok. Mix e Master é do meu produtor, o Ludo Beats, e o videoclipe foi pela Mute Rec. Ok. E o videoclipe? És tu que pensas nos videoclipes? Em todos os videoclipes sou eu que penso. Tu agora estás a pensar em lançar algum EP, algum álbum? Não, eu agora, antes desta música, lancei um álbum, Double Life. Conta com 10 músicas e é todo produzido pelo meu produtor, o Ludo Beats. E Ok. pronto, já está aí no Spotify, em todas as plataformas digitais. E pronto. É seguir tudo. Tu ligas muito agora, tipo, às redes sociais, achas que é importante também ligar essa parte mais digital Acho à que música? é importante trabalhar as redes sociais também, né? Porque é a forma mais fácil de termos contacto com o nosso público, ao fim e ao cabo. E pronto, e o que eu sou nas redes sociais é o que eu sou aqui, entendes? Eu não estou ali com máscaras e não sei o quê, mesmo É a tua quando verdade. ou gravo um story ou isso, meto sempre a minha essência e como eu sou. É uma extensão também, se calhar, da tua arte. Como é que tu vês agora o panorama do. Se queres, eu posso considerar rapper? Ou de músico? Tu prefere ser chamado de músico só? Vá o que Artista, eu for, artista. gosto de fazer várias cenas. Ok. E como é que tu achas que está agora o panorama atual? Se achas que as pessoas estão a aceitar, se era uma cena tipo que há uns anos, cara, era mais um nicho, agora há mais gente a ouvir e mais gente a querer? Acho que cada vez passa a tornar-me muito mais forte e um dos estilos mais ouvidos aqui em Portugal, o rap. E dá-te esperança também no futuro do hip-hop em Portugal? Claro que sim. Eu acho que o hip hop em Portugal está bastante bem agora, está a ter bastante aceitação e cada vez está a furar mais barreiras, né? Ao fim e ao cabo, antes, por exemplo, tinhas adolescentes, hoje tens crianças a É ouvir-nos, tens verdade. adolescentes, tens adultos, E há, porque e agora as aí. pessoas que ouviam rap antigamente já são adultas, então passa um bocado por todas as faixas Eu, etárias. por exemplo, eu tenho um amigo, pronto, ele já é mais velho, ele tem cerca de 40 anos e o filho dele ouve as minhas músicas, tal como ele Uau! também ouve, entende?
Que fixe, é transversal a todas as idades, não é tipo para adolescentes ou para crianças. Eu também contento fazer as minhas cenas, tento fazer assim. Tipo, tu pensas nisso quando estás a criar? Não penso, mas não penso e penso. Eu primeiro penso não é ativamente. Eu primeiro penso em agradar-me a mim próprio, mas por exemplo, logicamente, se eu vou fazer este som acústico, por exemplo, sei que pode chegar a mais pessoas, não é? Sim. Chegar a pessoas mais velhas, como a pessoas mais novas, como a adolescentes, como o que seja. Claro. Por exemplo, se eu lançar tipo um trap, por exemplo, se calhar já não. Uma pessoa mais velha, se calhar já não vai gostar tanto de ouvir ou já não. Entendes? Sim, sem dúvida. Passa por aí, mas eu quando estou a criar, eu não me foco nisso, mas lógico que isso também está no meu pensamento. Então, olha, eu convido toda a gente a ver o videoclipe da música Dona da Minha Boca, ouvir o som também. Foi um prazer ter-te aqui, mano, Six, e espero que corra tudo bem. Tens concertos em breve? Alguma coisa que queres anunciar? Em breve vou ter um concerto na Guarda e ainda estou aí com mais algumas coisas que ainda não sei se está fechado ou se vai ser fechado, mas talvez. Mas vais anunciando também nas tuas redes sociais? Sim, eu meto tudo nas minhas redes sociais, os cartazes, os locais onde eu vou estar, os vídeos das atuações. Ok. Yeah. Olha, muito obrigada e boa sorte, foi um prazer. Obrigado, Maria. Obrigado. Beijinhos, obrigado.